Olá pessoal, hoje vamos falar sobre os micróbios, sobre seres microbiológicos, seres vistos apenas através de um microscópio. Em especial, falaremos sobre os protozoários e sobre essas doenças causadas pelos protozoários. Bem, gente, então pensa só, o que são micróbios? Todo mundo já viu falar essa palavra quando você, por exemplo, leva um ferimento, aí tem que lavar para evitar que os micróbios entrem nesse ferimento, tem que sempre higienizar as mãos para evitar que os micróbios se proliferem, tanto nas suas mãos como nos alimentos. Então, o que são esses micróbios? Como o próprio nome diz, né, sua origem, micro quer dizer pequeno e bio, vida. Então, são pequenas vidas, né? Essas vidas são classificadas em alguns reinos. Por exemplo, o reino das bactérias. Então, temos as bactérias, temos os vírus, temos os protozoários, temos os fungos, temos diversos tipos de micróbios. Falaremos hoje, em especial, sobre os protozoários. Bem, existem milhares de tipos de espécies diferentes de protozoários, e eles vivem nos mais diversos ambientes. Tem protozoários que são chamados de saprófitas, porque eles vivem na terra, vivem no meio ambiente, e não causam mal algum aos seres humanos. Também existem protozoários que vivem dentro de animais ruminantes, ou seja, que fazem a ruminação, que têm o seu estômago compartilhado em quatro órgãos diferentes, que tanto que o alimento ele vem para um pré-estômago e volta, é remastigado e volta para continuar a sua digestão. Falaremos isso em outra aula sobre esses animais ruminantes. Mas esses animais ruminantes, que temos como exemplo a vaca, o bode, a ovelha, esses animais ruminantes, eles têm dentro de um compartimento, um saco chamado rumen, dezenas de tipos de protozoários diferentes que auxiliam a digestão da celulose, a quebrar o capim, o açúcar do capim, para produzir energia para o animal. Também existem animais, insetos muito pequenos, como os cupins, que têm no seu trato digestivo também protozoários que ajudam na digestão da celulose. Então, os protozoários são seres chamados seres unicelulares. São seres do tamanho de uma célula e que possuem, às vezes, flagelos, como se fossem uma pequena cauda e que ele se movimenta durante a água, durante o seu ambiente em que ele vive. Também, alguns possuem cílios, que faz com que eles se movimentem também. Outros possuem pseudópodes, como se fossem falsos pés, como uma ameba. Então, eles têm características bem específicas, são células eucariontes, como já falamos no ano passado, no sexto ano, na aula do sexto ano. Então, esses seres eucariontes possuem na sua célula uma membrana plasmática. Por isso são eucariontes e o seu núcleo é recoberto por uma membrana chamada carioteca. Por isso são seres eucariontes. Existem diversas formas, como falei, de protozoários, e vivem nos mais diversos ambientes. Falarei hoje sobre os protozoários de maior importância na saúde pública, os protozoários que causam doenças que são muito graves ao ser humano, tanto quanto os animais também. São doenças chamadas de zoonoses, que podem ser transmitidas tanto do animal para o ser humano, quanto do ser humano para os animais. Uma delas não é uma zoonose, é a doença de Chagas, mas as outras são consideradas zoonoses. Bem, a primeira doença que falaremos será sobre as leishmanioses. As leishmanioses são as doenças causadas pelo protozoário chamado leishmania. Essa leishmania, ela é um protozoário interno, ela vive dentro da corrente sanguínea e também no trato digestivo de pequenos mosquitos, chamados de mosquitos palha. Esse mosquito palha, ele não é um mosquito que tem o hábito como o mosquito da dengue ou como a muriçoca que vive na nossa casa. Ele não gosta de água, ele gosta de ambientes mais úmidos e com matéria orgânica, com restos de folha, restos de galhos de árvores, e vai se reproduzindo nessa matéria orgânica no solo. O problema é que quando temos um inseto desse infectado pela leishmania, e esse mosquito picar tanto um cão,
quanto o homem ou quanto o animal doméstico na mata, ele pode transmitir a leishmaniose. Então, o mosquito é quem transmite a doença. O homem e os animais são reservatórios, eles guardam a doença dentro dele. Eles pegam a doença, ficam infectados e podem morrer. E o mosquito, ele não fica doente. O mosquito tem a leishmania dentro dele, mas vai transmitindo para outros seres vivos. Então, a leishmania e os mosquitos que possuem a leishmania, o mosquito palha, vivem dentro de florestas e pessoas que gostam de adentrar a mata, de fazer caminhada, fazer trilha, de caçar na mata, que não é uma coisa legal, gente, podem ser picadas por esses mosquitos e adquirir a leishmaniose. E a leishmaniose, gente, ela, como eu falei para vocês, parte da leishmania, que ataca as células de defesa do corpo, e ela pode ir para o mosquito, que pode transmitir para outras pessoas, pode ir tanto para seres humanos quanto para animais. E os animais podem adquirir tanto a forma tegumentar, assim como o homem adquirir a forma tegumentar e a forma visceral. A leishmaniose, ela pode se dividir, se apresentar de duas formas. Uma é a leishmaniose tegumentar, que é uma leishmaniose que ataca a pele, e outra leishmaniose visceral, que ataca órgãos internos, principalmente o fígado e o baço. Na leishmaniose tegumentar, ela possui uma característica de que ela causa uma ferida em formato de vulcão. Então, essa ferida em formato de vulcão, ela possui uma cicatrização muito difícil, muito lenta, ela dura meses e não cicatriza. As pessoas chamam ela também de saramorreu, aquela ferida que não fecha por nada. Você usa diversos medicamentos e não consegue fechá-la. Essa ferida surge no ponto em que o mosquito picou a pessoa. E o tratamento dela, pessoal, é cerca de mais de um mês ou 2 meses de tratamento específico de antibióticos para combater essa doença, a leishmania. Esse agente etiológico, né, esse causador da doença, a leishmania que está na pele. A outra forma da doença é a leishmaniose visceral, que pode levar também à morte, pois ela ataca os órgãos internos, como o fígado e o baço, fazendo eles aumentar enormemente, quadruplicar de tamanho. Então, o abdômen, ele fica bem grande, depois de que a pessoa é picada, meses depois, os sintomas se intensificam. Então, a pessoa apresenta fraqueza, dores no corpo, febre e principalmente essa ascite, esse abdômen aumentado, com o fígado e o baço altamente aumentado, porque a leishmania ataca esses órgãos. E aí a pessoa também vai se tratar, vai tomar seu tratamento por meses até ficar curada. Já os cães também vão apresentar sintomas parecidos com os seres humanos, vão apresentar feridas na pele. Vão apresentar magreza, vão apresentar as unhas bem aumentadas, vão apresentar apatia, uma fraqueza e pode a morte também. O grande problema da leishmaniose é porque, se em uma residência existe um cão que está infectado com a leishmaniose, se o mosquito picar esse cão e vai ficar infectado com a leishmaniose, se ele depois picar um ser humano, o ser humano também vai ficar infectado com a leishmaniose. Portanto, a prevenção, a medida preventiva para a leishmaniose é evitar a presença dos mosquitos, pois o mosquito é quem transmite, não o cão. Por isso, a leishmaniose, como prevenção, ela apresenta que você deve evitar ambientes favoráveis ao mosquito, como amontoados de folhas no quintal, como lixo a céu aberto. E se você for criar aves, criar galinhas no quintal, você deve telar esse galinheiro das aves, porque o mosquito gosta de se alimentar do sangue das aves também, porém não transmite doença para as aves. E procurar evitar estar, por exemplo, em partes livres para o mosquito picar, como, por exemplo, sem camisa, em locais onde haja grande presença de mosquitos. Então, combatendo o mosquito, você consegue evitar essa doença. E essa doença é bastante comum no nosso Nordeste, nessa zona da mata, e
Como, por exemplo, como pessoas que gostam de entrar na mata, vão caçar, acabam sendo picadas lá e voltam para casa com doentes. Ou então que levam o cão para caçar e o cão é picado lá dentro e trazem a doença para casa. Por isso, deve-se sempre se atentar a esses sintomas, a feridas na pele, tanto no rosto quanto em qualquer parte do corpo, e procurar o médico para saber da qual a origem dessa infecção. Ok, gente? E a próxima doença que vamos falar chama-se a toxoplasmose. Que palavrão, né, Jorge? Toxoplasmose, dá até para usar ela no joguinho da forca, viu, gente? A toxoplasmose é provocada pelo Toxoplasma gondii, um protozoário que apresenta uma grande diversidade, muitas espécies durante todo o meio ambiente, e ele adquire, ele infecta tanto aves quanto roedores, quanto mamíferos também. Então, ele pode se alojar no músculo de aves, na musculatura de roedores e também quem devora esses roedores são geralmente os felinos. Então, no ciclo da toxoplasmose, um rato infectado com toxoplasma ou uma ave infectada com toxoplasma, eles são devorados por um gato. E esse gato, ele possui uma característica de que ele pode multiplicar o toxoplasma dentro do seu organismo e eliminá-lo pelas fezes. Então, durante um período de cerca de 15 dias, quando o gato está infectado com toxoplasma, ele vai eliminando esse toxoplasma nas fezes. E por onde o gato defecar, vai deixar um pouco do toxoplasma naquele ambiente. Então, por exemplo, se um gato ele tem acesso a uma horta, a locais onde são cultivados vegetais que serão consumidos, esses vegetais poderão ficar contaminados com toxoplasma, porque ele vai estar lá junto à terra, vai chover, vai cair respingos do solo nos vegetais, por isso eles devem ser bem lavados antes de serem ingeridos. Então, se você lavou bem esses vegetais, não tem problema. Então, por isso, lave sempre os vegetais para evitar toxoplasmose. Além disso, uma grande causa de infecção por toxoplasmose é ocasionada com o consumo de carne mal passada. Pois é, você às vezes nem cria um gato e adquire toxoplasmose. Então, você pode ter adquirido essa toxoplasmose por alimentos contaminados, mal lavados e também por carne, ingestão de carne mal passada. Tem gente que adora um churrasquinho da carne sangrando, de sentir o gosto de sangue quando está comendo um churrasquinho, uma carne bem gostosa. E aí essa carne mal passada que pode conter o toxoplasma dentro dessa musculatura e você ingeri-lo e adquirir a toxoplasmose. Grande parte da população do mundo já adquiriu toxoplasmose. Ela não é uma doença que causa grandes sintomas, ela causa uma pequena febre, mas e passa com poucos dias. Mas o grande problema da toxoplasmose é quando quem adquire ela adquire em certas situações de risco, como por exemplo pessoas imunodeprimidas, que estão com o seu sistema imunológico muito abalado, muito fraco, e a adquirir essa toxoplasma pode causar grandes efeitos, grandes sintomas na pessoa que não causaria na pessoa normal, pois jamais adquire nessa pessoa que está com o sistema imune deficitário. Também é um grande risco de transmissão de toxoplasmose na doação de órgãos, em que a pessoa recebe um órgão já de uma pessoa que estava infectada com toxoplasma, pode adquirir. Mas o grande risco de toxoplasma, de toxoplasmose, são para as gestantes, pois ele causa aborto no primeiro trimestre da gravidez e pode causar deficiências, como a hidrocefalia, que ocasiona a morte do bebê logo após o nascimento, e também estrabismo, que ele é a convergência do globo ocular. Então, por isso é que no pré-natal, no exame pré-natal que é realizado, tanto em Vitória e Santo Antão como em todo o mundo, o pré-natal ele tem um desses exames que realiza nesse estágio pré-natal e que a mulher está gestante, é o exame da toxoplasmose, que demonstra se ela já adquiriu esse toxoplasma em alguma fase anterior da vida, ou se ela adquiriu recentemente ou se ela ainda não adquiriu essa doença.
Se ela já adquiriu recentemente ou antigamente, então ela já está imunizada contra o toxoplasma. Mas se ela ainda não adquiriu, deve-se ter o maior cuidado com a ingestão de alimentos que possam estar contaminados, tanto carnes quanto vegetais, para que ela não adquira essa toxoplasmose durante a gravidez, por causa do risco de aborto ou deformação que possa ocorrer no feto. No entanto, algumas pessoas com medo, com preconceitos, acabam culpando o gato pela toxoplasmose. O gato não é culpado de nada, gente. O gato adquire, às vezes, o toxoplasma, elimina por uns dias, mas todo o restante da vida dele ele não vai mais eliminar. Então, se você não ingerir alimentos contaminados de regiões que têm um toxoplasma, como solo, locais próximos a fezes de gato, então você não vai adquirir esse toxoplasma, porque ele só é eliminado pelas fezes. Por isso, se você conhece alguém que está gestante e está pensando em se desfazer do gato, se livrar do gato, porque o gato pode transmitir a doença do gato e vai causar mal ao bebê, não deixa isso acontecer, tá certo? Você está aprendendo agora que o gato não é culpado pela toxoplasmose, ele pode ser criado normalmente, desde que com higiene. Certo, gente? Então, nessa prevenção da toxoplasmose, você deve lavar bem os alimentos, evitar no churrasco consumir carne mal passada. E também manter uma caixa de areia e trocar essa areia frequentemente dentro da sua casa se você cria um gato. Quando você for manusear plantas no jardim, fazer lá sua jardinagem, aquela prática bem bacana, você deve sempre ter cuidado de lavar as mãos em seguida. E se você estiver gestante, realizar o seu exame pré-natal para acompanhar todo o desenvolvimento da sua gestação. Uma outra doença que falaremos hoje é sobre a doença de Chagas. A doença de Chagas, também chamada de trypanosomíase, é causada pelo Trypanosoma cruzi, ou então Trypanosoma SP, que em diversas regiões do mundo são trypanosomas diferentes. Eles são trypanosomas que são internos, são parasitas internos, ficam dentro do sangue e prejudicam as células musculares, também as células sanguíneas, e causam diversas inflamações no nosso corpo. Ela tem ela se chama doença de Chagas por conta do grande pesquisador Carlos Chagas, que foi um grande sanitarista e foi um patrono da nossa saúde pública brasileira, em que fez diversas campanhas ao longo da sua vida, principalmente contra a malária no norte do Brasil, também pela doença de Chagas, de trypanosomíase, tanto que ganhou o seu nome. E esse combate a essa doença foi se basear principalmente no combate ao inseto vetor, o inseto transmissor, né, do trypanosoma, que é o triatoma, também chamado de barbeiro, o besouro barbeiro. Então, essa doença, também chamada de barbeiro ou de doença de Chagas, ela ocasiona diversas alterações no todo o sistema, mas a principal delas, e a longo prazo, chamada de sua fase crônica, em que você se recupera da fase aguda, dos sintomas de mal-estar, mas depois você pode acompanhar e ter esse trypanosoma dentro da sua corrente sanguínea por vários anos, chama-se a miocardite, a cardiomegalia, em que o seu coração ele fica aumentado de tamanho, a cardiomegalia, cardio-coração, megalia de mega, de grande. Então, seu coração ele aumenta de tamanho. Você pode até pensar inicialmente, meu coração está aumentado, então ele vai bater mais forte, vai ser mais forte que um coração normal. Não. Uma pessoa que possui cardiomegalia tem esse coração enfraquecido, porque o seu espaço interno, sua área de bombeamento de sangue, fica reduzida por conta do engrossamento das paredes do músculo do coração. Então, ela possui uma insuficiência cardíaca, deve ser acompanhada por toda a vida. Mas como se transmite, como se pega, como acontece esse ciclo da doença de Chagas? Bem, diversos insetos são considerados como vetores para essa doença. Então, temos hospedeiros como o tatu, como os primatas, os cães, os gatos, e eles possuem um trypanosoma dentro de sua corrente sanguínea e são picados por insetos como o barbeiro. O barbeiro é um inseto hematófago, se alimenta de sangue. Então ele pica esses animais e
elimina o tripanossoma em suas fezes. Essas fezes que possuem o tripanossoma, que são eliminadas pelo inseto barbeiro, podem ficar junto a alimentos, junto à região onde você foi picado. E aí, nessa picada que ele dá, você acaba coçando a região em que foi picado. E aí arrasta as fezes do inseto para o corte e acaba levando o tripanossoma para dentro da sua corrente sanguínea. E também você pode levar esse tripanossoma para dentro da sua corrente sanguínea através da ingestão de alguns alimentos de regiões que possuem esse barbeiro, o triatoma. Então, em que regiões são essas? São regiões como casas de chamadas de casas de sapê, de pau-pique, casas de barro, essas casas que são feitas de barro socado, que possuem diversas frestas, diversos buraquinhos na sua parede. Então, o inseto gosta de entrar nesses buraquinhos, gosta de ficar atrás de calendários, atrás de entulhos no canto da parede, se tem lá na sua casa aquelas telhas no canto da parede. Ali pode ser uma casa, um abrigo para diversos insetos, como barbeiro, como até escorpiões. Então, ele gosta de locais assim, escondidos, de pouca luminosidade. E quando você está dormindo, você pode ser picado por esses insetos. Outras regiões também, como plantações de açaí, como dentro de pés de açaí. Olha só ali, o pedúnculo floral do açaí, né? Um cacho de açaí cheio, ele pode ter o tripanossoma ali dentro, fezes do triatoma, fezes do besouro barbeiro. E aí, quando esse açaí é processado, essas fezes podem ficar dentro desse açaí. Por isso é importante você tomar tanto o açaí quanto o seu caldo de cana também de locais seguros, de locais que possuem possuem a higiene adequada no tratamento desses alimentos. Então, existe até casos no Brasil de pessoas que adquiriram a doença de Chagas em regiões que não existia o besouro do barbeiro, mas eles adquiriram através de ingestão do caldo de cana, pois o barbeiro ele ficou na cana, defecou na casca da cana, e essa cana foi moída sem ser devidamente higienizada, e aí a pessoa acabou ingerindo o caldo de cana com o barbeiro e adquiriu a doença. Portanto, gente, higiene é essencial quando você vai comer qualquer coisa na rua, certo? Você deve observar toda a higiene do atendente, do balcão, das lixeiras, tudo que você vai comer para não conseguir, não adquirir uma doença transmitida por esses alimentos. Certo? Então, gente, queria deixar aqui para você, meu velho, focar nos estudos, certo? Foca nos estudos, não desiste, não amolece. Continua firme, continua estudando. Daqui a pouco nossas aulas presenciais vão começar. Então, fé, foco e esperança, força, vamos lá. Até a próxima. Tchau, tchau.